Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think grow hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do you. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Oi, senhora. Oi. Ui. Claro, aguardando conexão, com certeza. A vida é aguardar conexão dos aeroportos. É sobre isso. Tô bem confortável aqui. As meninas ali, ó, mexendo, tudo mexendo no celular, gente. Celular é a vida. Bem estético, moço. Parabéns. Ui! Perrengue chique. Não tem espaço para nada aqui, as malas estão no nosso pé. Se isso cair, a gente, né? Mas a visão é linda. Primeiro dia, o povo vem comprar coisa, eu venho comprar água. Vou comer a minha primeira pizza italiana, direto na Itália. Olha que maravilha, direto da Itália. Olha lá, o Zô tá rindo da minha cara. Diretamente da Itália. Primeira pizza italiana. Grazie belle. Você tá discutindo aqui como é que fala em italiano. Só pra cortar. Vocês vão morrer aí sem me ver, mas tudo bem. Bom dia, esse é o primeiro café da manhã em Milão. Já tinha me dito que aqui a maioria é doce, mas assim, como eu tô no Ibis, tudo vai ser normal, né? Continental. Então, deixa eu comer que eu tô com fome, eu tô com sono, não dá pra dormir muito. Buongiorno! Vamos lá, buongiorno a todo mundo. Buongiorno! Estamos indo para o dia do workshop hoje aqui em Milão. E estou aqui com meus amigos que também vão ser... Todo mundo aqui é youtuber. Não, tudo youtuber. Tudo youtuber. E aí a gente está indo aprender mais sobre marketing. E eu resolvi gravar, que eu não apareço aqui. Tem uns 30 anos, vocês já nem lembram mais da minha cara. Mas tá tudo bem, que a Larissa tá de volta. E é isso aí. Fica aí com o resto dessa viagem, que eu nem sei o que vai acontecer. Vocês vão saber antes de mim.
Chegamos. Amores, qual é o nome de vocês? Eu sou Fabiana, ela é Paula. Paula. Fabiana, Paula. Estou com Fabiana e Paula aqui, olha lá. Chegamos no primeiro dia de workshop, gente. Eu cheguei falando já que eu sou a artista principal. Ó, estamos no Work and Cool. Já vou mostrar tudo pra vocês. Gente, olha que coisa mais fofinha. Ó, eu viajei pelo Market Trip Tips com a Andressa. Oi, Andressa! E com a Leandra. Assim, já vou explicar isso pra vocês, mas olha só que coisa linda. Aí, ó, todo mundo gravando porque, né, é o que interessa. Durante o workshop, a gente aprendeu várias técnicas maravilhosas e várias ferramentas que a gente pode usar no nosso dia a dia, trabalhando com internet, como que o nosso marketing digital pode ficar melhor. E elas, a Andressa e a Leandra, fizeram a gente entender isso certinho. Foi muito maravilhoso, de verdade. Aí a gente, com o certificado, super felizes, né? Óbvio. Tem certificado, sim, meu amor. E tem bolsinha pra gente mostrar pra todo mundo. Adorei essa bolsinha, a gente usa até hoje. Isso aí foi a gente brindando com a dona do Work & Co, a Paula, e conversando um pouco com ela, sabendo como é que é em Milão. E aí a gente foi para a prática. Porque praticando a gente aprende em um estalo, não é mesmo? Então a gente foi a praticar o nosso marketing digital na real. Oi, povo lindo! Beto Chaves agora. É, o povo lindo do Beto. A gente tá aqui o quê? Fazendo o quê? Pegando o busão. Que a gente é assim. É, a outra aqui a gente tem que arrumar um toalete pra ela. No caso, tô na Itália e ela quer um toalete. Eu vou dar uma pizza pra ela fazer xixi. Nossa, que horror. Mas estamos esperando ônibus, coisa que eu não faço nem no Brasil mais, que eu não tenho mais paciência. Milionária. Amém. Abençoa, Senhor. Abençoa. É isso, estamos esperando ônibus. Eu queria gravar pra vocês porque vamos ver como é que é um ponto de ônibus aqui na Itália. Primeiro, esse é o ponto de ônibus aqui na Itália. Eu não sei o que quer dizer quase nada que tá escrito aqui. Elas estão ali, ó, bonitinho, igualzinho o ponto de ônibus no Brasil, galera. Ali em cima, vocês estão vendo aqui, fica o... Ó, 965, que é o nosso, 7 alguma coisa. Eu não sei o que isso quer dizer. Ele já tá chegando. E é isso, galera. É calhau pra dentro do vlog. Querem ver um ponto de ônibus aqui? Estão vendo. Agora dá licença. Todo mundo feliz pro vlog. Hoje eu tô feliz. Todo mundo com vontade de me matar, que a gente tá no McDonald's. Ah, estou no metrô. Eu e a senhora. A gente tá no metrô. Vamos comprar o ticket. E vamos para, eu acho que a gente vai pro quadrilátero da moda, né? É ali, a gente entrou errado, óbvio. Óbvio que a gente sempre tá tudo errado, mas é porque a gente não conhece, né, amiga? Depois que a gente já tiver... Ah, eu já conheço, aí fica mais fácil. É, tem uma máquina ali? Ah, dona de metrô. A gente não anda de metrô, anda de metrô em qualquer lugar. Olha o lugar. Metrozão. €2? Foram €2. €2. Pra André de Beto. Que ela também tá gravando. A gente não sabe o nome de nada. A gente tá em Lima, na estação Lima. No Peru, entendeu? No Peru, a gente vamos veio direto. Para Babilo. São Babilo. Vamos ver se a gente consegue chegar no quadrilátero da moda hoje. Ou amanhã, talvez. Talvez um dia. Chegamos na Piazza San Babila, que a gente tá indo pro quadrilátero da moda. Chegamos de metrô, deu tudo certo, galera. E a gente agora aqui vai achar, porque vai ficar andando. Tem, já tô vendo a Ray-Ban, o Hugo Boss. Tudo lindo, maravilhoso. Tem uma igreja linda aqui, ó. Vou botar aí um 360 pra vocês verem. Ali tá cheio, ali é Moncler. Passamos pela Louis Vuitton. Pela Fendi. Essa é a Dolce & Gabbana. E a gente tá andando aqui.
de Me Too. Olha isso. Tá aqui babando na vitrine, gente. Não faz ir lá dentro, obviamente. Mas aqui tem várias lojas muito top. E eu tô apaixonada por todas elas. Olha isso. Não entendi a sua pergunta. Barato? Polêmica balanceada, mas eu tô doida por aquelas bolsinhas ali, hein? Essa bolsa tem muito confiança. O povo falando a verdade, né? Pouquinho da noite, bem tranquilinha, porque cansada. E esses são os corredores do hotel. Eu tô indo no quarto das meninas, porque sim, não é mesmo? Porque eu sou dessas, adoro uma farra, uma fofoca. Dá-lhe fofoca. E cadê? Cadê elas? Nossa, desculpa, gente. Abriu uma pelada. Não ferrou, mademoiselle. Olá, senhora. Eu voltando linda pra recepção porque o meu cartão desmagnetizou. Odeio ficar preso pro lado de fora. A vida acontecendo lá fora. E eu indo dormir. Só o primeiro dia de Milano. E eu já tô morta. Até amanhã. Boa noite. Buongiorno, Milano. Ai, mais um dia. Gente, esse sol parece um sol de meio-dia. Mas são 8:30 da manhã. Bom, depois do café, não é mesmo? Com a mesma roupinha de ontem, que eu não tenho paciência, com essa vista linda. Eu agora vou me arrumar pra gente poder sair, andar hoje, durante o dia. Mas antes disso, eu tenho que gravar um Get Ready. E o Get Ready que eu tô gravando agora não é mais aqueles Get Ready de falar nem nada. Porque em viagem, gente, é muito... assim, preguiça mesmo de fazer. Então eu vou mostrar só, tipo, as peças que eu vou usando, porque eu também já não tenho opções. É o que eu trouxe na minha mala. Então, é o que eu vou usar, entendeu? Eu ainda tô com sono. Então, desculpa, né? Esse negócio do jet lag tá mexendo com a minha cabeça. Mas eu acho, vou adiantar pra vocês, que eu vou... Hoje eu vou de tênis, porque o meu pezinho... Eu tava de chinelo, gente. Olha o meu chinelo novo. Que lindo. Que é da Havaiana, com a Farm. Mas então, hoje eu vou de tênisinho, com certeza. Porque olha o sol. E o meu pé tá inchado. Provavelmente eu vou de saia. Então, dica pra vocês. A gente anda muito. Então tem que ter uma coisa que não roça a perna. Porque minha perna roça, né? Então a segunda pele vai assim... E eu vou botar uma saia por cima pra ficar mais fresco. E eu sempre vou assim, de casaco, mas com algo, com o braço de fora, porque eu sinto muito calor. Então sempre vá na sobreposição, lugar muito frio, sobreposição. Porque se você entrar num lugar que tem aquecedor muito bom, você vai ficar com calor, tá? Nada de ficar com CC. Então, vamos lá. Agora eu vou me arrumar, tá? Essa cara é linda, gente. Olha esse brinquinho novo. É da Shein, sim. E é isso. E mas o que eu ia falar pra vocês? Mais nada, vambora. Buongiorno. Já estamos aqui no bondinho. Chique, chique. Vai, um chute pra vocês verem. A gente tá tentando pra Duomo, mas assim... A gente não sabe ler italiano. Aí fica um pouco complicado. Mas a gente tá curtindo aqui a viagem.
outra tava louca. Gente, estamos na Praça do Homo. Olha que coisa mais maravilhosa. A outra aqui com medo dos pombos. Medo não, eu sou mulher de medo, sou mulher de pavor. Calma, gente. O homem tentando vender a foto, mas a gente não quer. A gente quer o quê? Fazer vídeo pro YouTube. Gente, ela tem um filho maravilhoso chamado Mateu. É, então aí a gente lembra dele porque ela queria que ele estivesse ali brincando com os pombinhos. Porra, Leão. Não. Tudo eu lembro dele, cara. Tudo. Piu-piu, mamãe. Piu-piu. Olha, Mateus, piu-pius, Mateu. Olha o piu-piu, filho. Andressa, sou... Olha, Mateu, quanto piu-piu. É piu-piu, filho. Ali, ó, piu-piu. Ó, piu-piu. Olha o piu-piu, Mateu. Olha quanto piu-piu. Meu Deus, o piu-piu tá vindo pra cá. A outra louca e acha que... Ai, Mateu, piu-piu. A senhora aqui não... Tá falando nada. Caramba, esses na galeria. Qual o nome dessa galeria, gente? Manuele Vitorino, ou é Vitorino Emanuele? Vitorino Emanuele, é a Milanese, é a Milanese. É a galeria famosa aqui da Praça do Homo. E, assim, muito lotado, gente, não dá pra fazer foto. Tipo, central do Brasil. Continuando o vlog, indo ao Homo, a gente veio comer pizza, que o povo já tava aí, ó, tudo no chão. Aí todo mundo gravando, né? Mas eu comer pizza, mais pizza, pizza, toda Itália. Você come pizza? Pizzaria. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Aê, haja luz! Obrigada pelo vlog. A gente está em cima da Catedral de Duomo. Os humilhados serão exaltados, porque para chegar aqui, meus amores, foi um lance de escada que vocês não têm a menor noção. Deixa eu mostrar aqui. Acabaram de acender a luz e a gente está aqui no pôr do sol. Coisa mais maravilhosa. Sério. E elas tirando fotos com a Brigitte, que veio aqui, patrocinou a gente, mandou algumas garrafinhas pra gente. E é isso aí. Fica aí com o resto do vlog. Tchau.
Acabamos de Duomo, estamos aqui nas... numa rua... Gente, eu não sei que rua é essa, eu acho que essa aqui é a tal da Buenos Aires. Eu já tô cansada, elas estão me zoando. Mas aqui, ó, aqui é a Primark. Ali na frente é a Victoria's Secret. Já fizemos comprinhas. Esse barulho é o bonde, o trem. Sei lá o que, que é isso. Olha o bonde! Bom, a gente vai agora tentar ir pro castelo. Estrafresco. Esse aí. Escarpano. Larissa do Futuro, bota, bota aqui qual é o castelo. Eu não sei se eu vou conseguir chegar lá. Vocês vão saber depois desse clipe. A última noite na Itália, gelato, o povo todo louco, gente, é muito bom, terminei de cruzeiro. Bye bye Milan, tudo fechado, né gente, um frio, são 6:30 da manhã, mas olha lá fora, preto, estou deixando meu quartinho aqui em Milão, tudo arrumadinho, aquilo ali são minhas luvas. Deixa eu mostrar pra vocês como se sai no frio. Tá um frio muito forte. Não sei quantos graus tá fazendo aqui, mas tá um frio muito frio. E eu vou de luvinha, tô com duas camisetas, tô com segunda pele aqui por baixo. Aí ela disse, é muito... Não, não é. Tá muito frio, você não tem noção. E agora eu vou pegar o meu voo para Paris. E você vai comigo. Bom, aqui eu deixo Milão. Aguarde para a parte 2, para não ficar muito grande. Eu boto só o de Milão e depois eu boto o resto. Mas eu faço isso. Bom, bye bye Milan. Larissa de Milão se despedindo de vocês. Um beijo. E vamos? Sim, daí. Maybe you share the voice.